Olha só, cheguei em casa. Olha só o que está no nosso guarda-roupa. E olha só quem foi que trouxe para dentro de casa e tá miando, querendo pegar a rolinha. Provavelmente ele trouxe ela e ela conseguiu fugir dele. O que você quer? Por que você trouxe a rolinha pra cá? Hein? Por quê? Você tá passando fome? Então, se você não tá passando fome, por que você pegou a bichinha? Olha, gente, que dó.